mano. Mentira. Maninhas e maninhos, aqui quem tá falando é o Zona Minguada e a gente tá aqui com um vídeo desse Super Surf. Bora pro vídeo. Vai, anta. Ah, mano, fica quieto, você não sabe de nada, Limprink. Limprink, velho. Ai, que coisa. Eu sou muito noob, velho. Depois faz um negócio pra mim, tá? Ai. Caraca, mano. Pula, vem pra cá. Pula, vem pra cá de novo. Vai em cima do trem, pega esse ovo, vem pra cá. Pula, vem, pula pra cá. E o nosso último tiro. Ah, tá, deu tempo. Mas vamos lá, caraca. Pega esse ovo da Páscoa, já passou a Páscoa já faz tempo. E eu acho que eu vou gravar um vídeo lá em São Paulo pra vocês. No caso, estou na casa do meu primo, que eu acho que ele tem um PS4, não sei. Eu não faço Xbox não, mas eu não consigo gravar vídeo pra vocês no Xbox One por causa que eu não estou sem Kinect. Eu acho que a gente não precisa do Kinect. Não sei, nunca testei. Vai, velho. Que isso? Para, tô gravando um vídeo, dá licença. Vamos lá, baixa, não precisava nem passar ali, né? Vem pra cá, pula pra cá. Sai aqui, cuzão. Ah, não! Muito ruim. Eu? Ah, vai te catar. Meu primeiro é podre. Mentira, Quem? tu joga bem. Pô, velho. Não fica parecendo. É só tu um cara. cortar, cara. Eu sei se Vai. Aqui o carinha não foi pro lado, hein, Capela. Caiu tudo aí. Pô. O carinha não foi pro lado, velho. Pô, sacanagem. Vai, pula pra cá. Pô. Vai. Eu quero muito que vocês dêem like, inscrito, tenta se inscrever, por favor. Não faço. Isso, ótimo. Como que o cara não passou pro outro lado, mano? Caraca. Sacanagem. Pô. Cara, eu fico com tanta raiva desse jogo. Cara, nunca mais jogar. De tanta raiva que eu fico, pô. Jogo de raiva, velho. Faz as pessoas ficar com raiva, pô. Não dá, né? Ai, meu fundo tá catando. Pula pra cá. Ei, que droga. Pula pra cá. Quase. Vem pra cá. Isso, ótimo. Olha onde que tá o bagulho, mano. Putz, grila! Pô, velho! O carinha não vira, mano. O carinha não vira. Velho, isso é sacanagem, mano. Vou sair dessa coisa aqui. Pô, caraca. Pegar de carinha. Que esse carinha é, pô. Isso aqui, esses dois. Pô, isso mesmo, né? Caraca! Parece um pouco da hora. Seca de mandar mensagem. Pô, mandando mensagem tão da hora. Foi tipo 1000 mensagens já. Aí dá fome. Vai. Nunca ia dar, né, velho? Por favor, velho, se inscreve. Uou!
Olha, que mulherzinha que se acha. Olha só. Ó, liguei. Pô, velho, tô tentando comprar um fone pra gravar melhor. Tô achando que isso aqui, achando que eu vou pegar. Ai, que pula aqui. Caraca. Pegue seu ovinho da pasta pra você comer, menina. Ela é muito bom, mas daí você só que não. Ai, vem pra cá, não sei pra se fica muito. Ai, peguei dois. Bom, peguei. Que jogada do garoto! Olha só! Ih, dinheiro é bom, gente! Baixa o volume do jogo, mano. Tá me atrapalhando. Ah, velho, olha só, mano. Não aguento ficar olhando pra essa cara. Eu não vou. Vamos deixar ficar nisso. Essa cara aí é muito desachada. Pronto, vai. Ah, tá na mão! Ai, que delícia, cara! Se vocês quiserem que eu grave um vídeo de 1 hora, pode ficar. Talvez. Não sei. Se eu gravar, eu gravei. Se eu não gravar, eu não gravei. Viu como é que é fácil? Tá vendo, fluxo? Tá vendo, fluxo? É tranquilo, tá favorável. Puxo de ombro recalcado, não sei se é assim, mas eu faço assim. Vai. Nossa, deu 98, velho. Quase em 100, mano. Me ferrei. Eu ia bater no teto e eu não fiz. Vai. Eu quero chegar. Putz! Cacada só, velho. Ai, pula pra cá, vai. 200 moedas! Vai! Caraca, velho, velocidade, caraca, pula pra cá! Eu sou medo! Não queria fazer isso, mas tinha que fazer, eu tô fazendo. Pula. Gol. Caraca. É que eu tava assim, Putz. Tá bem, Elipe. Ué, treinava assim. Que é isso, Laura? Ah, tá. Lipe, que é isso, mano? Que música esquisita. Pô? Meu pai também tem esse perfil.
Uhum. Pronto, sai, meu pai também tem esse recibo. Uhum. Como que eu caí? Que droga. Pode, quase que engoliu o Que? celular. Eu vou ficar sem falar nada, velho, gente. Caraca, mano. Nossa. Não, mano, olha a música que o Lip inventa. Bora. Tá bem, hein? Vai. Vem. Esse aqui, esse daí, a batidão é o quê? Música de véia? Pô. Bom. Mulher esquisita, mano, que deve estar cantando essa música. Me imagino ela esquisita, pô. Pô, ela sumiu, mano. Velho, olha a altura que esse bagulho vai, tiozão. Era pra ir, mas eu não sei como que eu errei esse salto. Caramba. Putz, velho. Sacanagem, pô. Muito sacanagem. Caraca. Ai. Sai aqui que eu apertei, pô. Errou. Sai, bagulho. Por que eu apertei isso? Pô, velho, eu tenho que esperar essa droga. Caraca. Entendi droga nenhuma dessa coisa. Vai, sai. Caraca, pô. Bom, galera, mas esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Valeu mesmo. Falou e tchau.